Galera, possivelmente inspirado pela skin que o Mones estava usando no Major, que era essa Dragon Lore com 4 iBuyPowers holográficos. Ele estava usando essa skin desde o dia 1 do Major. Tem um vídeo no canal que eu vou deixar indicado, que é sobre o inventário aí do Mones, e tem outros vídeos de inventários de pro players do Major, das skins que eles estão usando, se vocês quiserem ver. E olha, essa aqui era a skin que mais estava chamando a atenção no Major, sério. Depois o Mones acabou recebendo essa outra AWP, né, e ele aplicou ela pra um dos lados, então aquela Dragon Lore continua aparecendo, mas o Mones tá eliminado de qualquer forma. Inspirado ou não pelo Mones, esse colecionador de skins chamado VIP acaba de craftar essa AWP que tá no inventário dele aqui com 4 iBuyPowers, meu amigo. Eu tinha que fazer um vídeo porque o que esse cara fez em pleno 2023 é meio doideira. Vamos analisar aqui o novo craft que acaba de aparecer no mundo de skins de CS. Craft High Tier? Talvez, né? É uma skin que deve custar perto de 100 mil reais hoje, se for olhar o valor final de mercado dela. Mas o que esse cara fez foi um pouco doideira, porque envolveu raspar dois adesivos que essa Dragon Lore tinha e aplicar três dos iBuyPowers que a gente tá vendo aqui. Mas calma, não são iBuyPowers holográficos, o adesivo hoje mais caro do CS, só perdendo pro Titan, né? O segundo mais caro, na verdade. Que uma época foi aí o rei dos adesivos, né? Já chegou a custar mais que o Titan no passado. Esse adesivo que tá aplicado aqui não é esse adesivo que eu tô falando, 50 mil dólares, mas sim a versão mais comum dele. Versão paper. E essa daqui tá sendo vendida hoje por cerca de R$16.500 a unidade desse adesivo, tá bom? Pois bem, eu vi uma print aqui do colecionador chamado Mounir99. A legenda das fotos era o que ele tá cozinhando e tava uma ordem de venda, ele vendendo um iBuyPower de K2014 e uma print desse colecionador que a gente tá vendo aí, chamado VIP, antes dele fazer esse craft. Ele tava com uma Dragon Lore Factor New que tinha 2 crowns e um iBuyPower paper já, né? E bom, esse é um sticker que tá custando hoje 4 mil reais. Ele valorizou muito ao longo do tempo. O sticker é muito bonito e eu não acredito que esse cara raspou dois desse. E bom, assim era a AWP Dragon Lore do VIP quando ele comprou ela. Acredito que ele pagou cerca de 70 mil reais, um pouquinho a mais, talvez, pelo overpay dos stickers, tá, galera? Mas era assim, né? Um crown, um iBuyPower e outro crown. E ele resolveu raspar os 2 crowns e aplicar 3 iBuyPowers, fazendo esse craft que a gente tá vendo em game agora, com 4 iBuyPowers, que é bonito e tal. No CSGO é legalzinho, né? No CS2 pode até ser mais bonito, só que o que eu quero chegar aqui é que a doideira que esse cara fez foi o seguinte: ele gastou cerca de 49, quase 50 mil reais comprando esses 3 adesivos. Tem o histórico de venda lá no Buff63, que é o site da China. Ele comprou tudo ontem, mano, esses 3 stickers iBuyPower paper e aplicou na skin, gastando 50 mil reais. E o que eu achei louco é o seguinte: tem uma outra skin igualzinha a essa daqui dele, com float até que melhor, que a dele é 0.06, e tá à venda por cerca de 100 mil reais. Só que eu acho que esse cara gastou provavelmente uns 120 pra comprar a AWP, pra comprar os adesivos, então eu acho que ele perdeu dinheiro no processo. Além de ter também criado uma skin que já existiam várias, né? É a 6ª AWP Dragon Lore com 4 iBuyPowers, a com pior float que existe entre todas, e eu não entendi por que ele fez isso não, mano. Mas eu acho que ele queria ter uma skin única e talvez criada por ele, e ele acaba de comprar uma Gangnir Factor New. Será que ele vai fazer alguma coisa nessa skin? Olha, é uma skin bela também, e se esse cara tiver, sei lá, uma ideia de fazer um craft e fizer, realmente, eu trago um vídeo pro canal. Mas tirando isso, cara, eu acho que ele não vai fazer essa doideira quando ele perceber que aquela Dragon Lore que ele acabou de craftar foi F, foi prejuízo, tá ligado? Mas de qualquer forma, tá aí, ele fez, né, e é isso, cara. Eu fiquei curioso pra saber o que é o nome dessa skin dele. E significa Pequeno Rei Dragão. Beleza. Bom, seu objetivo dele era replicar essa famosa skin de Dragon Lore com 4 iBuyPowers holográficos, que hoje custa mais de 1 milhão de reais. Ele fez com sucesso, gastando 10% do valor dessa skin aqui. Não fica tão foda quanto. Inclusive, essa daqui é uma das skins mais belas que eu vi recentemente aparecendo aí em Majors e tal. Ela sempre aparece no Major. Pode ser que tenha incentivado o cara a fazer o craft dele, não sei. De qualquer forma, vou me despedindo de vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Me diga aí o que você achou do craft que ele fez. E é isso. Tamo junto. Um abraço. Falou.